Carol. Cadê a Carol? Cadê a Carol? Carol, o que você tá fazendo dentro do guarda-roupa? O que você tá fazendo aí? Tá se escondendo? Olha aqui, o irmão tava procurando você faz tempo. Sabia? Que o irmão tava procurando você faz tempo? Vamos lá ver quem é. Quem é? Vai lá ver com o irmão. Quem será? O pai, né, eu acho. Vamos lá ver. Corre, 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 corre. Vai lá abrir a porta pra ele. Oi. Como é que pergunta, Carol, pra abrir a porta? Aí. Quem é? Meu papai. Ei. Papaizinho. Conta pro papaizinho onde é que você tava, que o irmão tava procurando você. Onde você tava? Dentro do guarda-roupa você tava, meu amor? É? E o que você tá fazendo pro irmão? Aí, eu tô titinho. Aí. Dá licença, papai, deixa a porta. Ah, aí, você tá assistindo a Diana em Roma? Com o irmão, né? Fala pro seu irmão também tá assistindo você? Que bonzinho esse seu irmão, hein? Aí, isso, ó. Quê? Ah, tinha polícia, pai. Não, era ambulância. Tinha ambulância na rua dela, ela falou, que barulho é esse? Eu falei pra ela ir ver dela, ela falou que era polícia, mas era ambulância. Quem que passou lá na rua? Ah, uma ambulância.